que nojo. Melhor dar uma olhada. Não se mexe! Aí, relaxa. Você me contratou. Era pra eu te encontrar aqui. Era pra você vir só de noite. Trouxe o cartão? Não se mexe! Era isso que tu queria? Ah, era sim. Foi mal. Não dá pra confiar em qualquer um, né? Beleza, me dá o cartão que a gente entra. Não dá pra ficar aqui à vista, né? Toma. Podia ter falado de cara que isso tinha a ver com a Militech. Ô, tá me ouvindo? Tô sim. Bora. Tá, bora ver se isso funciona. É, ninguém vem aqui há muito tempo. E os sistemas são lá de 2013. Agora é torcer. Funcionou. Pode ter algumas medidas de segurança ativas, então você vai na frente. Tem umas torretas, mas estão desativadas. Pode vir. Caralho, o cartão não tá funcionando.
Espera aí. Deixa eu ver se tem outro caminho. Por aqui. Vem. Até aqui foi de... Pô, mas cuidado. Não sei o que esses sistemas velhos fazem. Na real, as torretas estão num circuito sequencial. Se hackear uma delas, vai começar um ciclo que reinicia todas as outras. É só não hackear nada. Entra. Seu rosto! O scanner não te reconheceu. Acaba com eles! Tá limpa. Pelo menos agora a gente sabe que a segurança daqui ainda tá ativa. Primeiros cavalheiros. Puta merda! Tá mandando bem. Vai que é tua. Tamo quase lá.
Bora! O tempo é curto. Não dá pra ter azar o tempo todo. Conseguimos. O sistema central. O host. Tem arquivo até da Terceira Guerra Corporativa aqui? Pois é. A Militech tava suando a camisa pra dar um sacode na Arasaka e fazer eles pararem de encher o saco. Merda. Os dados mais antigos estão criptografados. Mas peraí. Tem uma gravação mais recente. De 2068. Deve ter sido quando eles voltaram. Vem cá, dá uma olhada. Alô, alô, testando. Ok, tá gravando. Aqui é o chefe de pesquisa, Avery McRae. Hoje é o terceiro dia da nossa expedição. Levamos equipamentos para o bunker e o sistema ferroviário antigo ainda está funcional em grande parte. Devem ter usado ele para transportar os aquecedores do laboratório, sabe-se lá quando. Tem um monte de pesquisas antigas por aqui. Eu vou dar uma olhada e tentar achar alguma coisa útil. Esses filhos da puta queriam reabrir o projeto. Bom, César conseguiu invadir um dos fortes de dados. Ele encontrou fragmentos de um código antigo. Controles de comando de uma arma? Talvez. A gente só precisa de uma IA para juntar todas essas descobertas. A Lisa vai dar uma olhada na Barreira Negra para ver se acha alguma passagem. Hã? Tá certo. É dia 39. Valeu, Lisa. Viu isso? Queriam invadir a Barreira Negra. É... dia 50. A gente recebeu ordens da central para encerrar e voltar para casa. Falaram que a gente não tá mais seguro aqui. O César já empacotou tudo. Falta a Lisa voltar só. Coitada dela. Tá lá no bunker. Há 2 dias. Plugada. Ou 3. Ela não sai de lá por nada. Ela tá lá tentando baixar os dados, só não sei se vai dar tempo de levar tudo. Caso ela consiga. Já chega! Eu vou buscar ela, César! Merda! O negócio é pior do que eu pensava. A Militech tá usando uma IA clandestina pra fortalecer o arsenal antigo. Nada bom. E a Militech planejando uma arma secreta. O povo fala essa história há muito tempo. Que nem o papo de o mundo vai acabar terça-feira. Ou Bart Moss tá hibernando numa geladeira. Então é isso? Pega teus troços e bora dar o Delta. Dante! Que porra é essa? Que prazer, Pri. Tu já me enganou uma vez. De novo, não. Quem é você nessa porra? Dante Caruso, agente especial da Militech. Fica na tua. Eu tô aqui por causa da Bri. Tô um pouco me fudendo pra você. Eu sabia que ela tava escondida na área e sabia que você tava atrás dela. Aí foi só sentar e esperar. Valeu, cara. Nem vem me falar que você quer defender ela. Aposto que a guria encheu tua cabeça de merda. A Bri tem boca. Pergunta pra ela. E ela vai falar o quê? Só vai mentir.
contar historinha com ela mesmo. Ela já te contou que escreveu os artigos denegrindo a nossa concorrência? Ah, tô vendo que você tá me entendendo agora. É, a Bri trabalhou pra Militech. Porra, eu devia ter sacado. Em vez de ficar de putaria aí, cheia de segredinho corp, podia só ter dito que era uma picuinha corp escrota. Ele roubou tua promoção ou foi você que roubou a cadeira dele? Não, pô, não foi nada disso. Eu trabalhei pra Militech só pra acessar os arquivos deles. Ele sabe que eu vou desmascarar e quer me impedir. Outra falha de comunicação. Você não sabe o que eu penso. Mas sei bem o que você pensa, Bri. Você é uma vira-casaca do caralho. Quem tá te pagando agora, hein? A Arasaka? A Netwatch? Aquele lixo que te passava as informações? O César Mihares? Tu sabe que mataram o cara, né? Do que ele tá falando? Não tá vendo que ele tá me ameaçando? A Militech matou o cientista e agora tá tentando me matar. Essa matéria tem que sair, senão vão matar todo mundo do projeto, um por um. Errou. O Mihari só rodou por tua causa. E por quê, hein? Pelo Edinho? Mal aí, Bri. Para ele ver. O laboratório não é grande o bastante pra nós dois. Vai, porra! Apaga logo ele! Você não me deu escolha. Tá tudo certo. Obrigada, Vê. De coração. E você e o Dante? Se conhecem bem? Nada. Era só mais um capanga da Militech. Um pistoleiro que cuidava de quem tentava se livrar da coleira Corp. Aposto que ele já matou muita gente que nem eu. Mas, pô, eu sobrevivi. E vou aproveitar essa chance até onde der. Qual o plano agora? É publicar isso e tirar férias. Bem longe de qualquer um atrás de mim. Principalmente dos ratos corpes. Você ajudou a beça, Vê. Pode ir. Deixa que eu me viro com o resto dos arquivos.